Muito boa tarde a todas e todos. É com muito prazer que a Diretoria de Análise de Políticas Públicas da Fundação Getúlio Vargas, a FGV-DAP, recebe a todas e todos para o webinar Democracia e Redes Sociais. Meu nome é Lara Stauber, sou pesquisadora da FGV-DAP e vou conduzir o debate dessa tarde. Queria primeiramente agradecer a participação dos nossos convidados, Christopher Garman, diretor da Eurasia Group para as Américas, Thomas Trauma, jornalista e analista político, e o nosso diretor da FGV-DAP, Marco Aurélio Rudiger. Mais tarde, nós teremos a presença também de Ian Bremer, o presidente e fundador da Eurasia Group e do G0 Media. Muito boa tarde a todos. Vou contar um pouquinho como vai ser a nossa agenda. Ela está dividida da seguinte forma. Nós vamos ter uma mesa redonda com os nossos participantes, seguida de uma pequena rodada de perguntas. E, se o tempo permitir, até às 15 horas. Nós vamos receber o nosso keynote speaker, que também vai nos conceder um tempo para perguntas e respostas. Mais uma vez, muito boa tarde a todas e todas. Boa tarde, Marco. Boa tarde, Thomas. Boa tarde, Cris. Vou começar apresentando, então, os nossos palestrantes, começando com o Chris Garman, que pesquisa temas relacionados à gestão macroeconômica e seus impactos políticos em mercados emergentes e estudos comparativos sobre as eleições nacionais, com foco na América Latina. Ele também lidera a cobertura da Eurasia sobre o Brasil e tem sido fundamental na orientação, na análise de cenários e impactos consequentes da pandemia mundial do coronavírus. Antes de se juntar à Eurasia Group, o Chris era analista político sênior da Tendências Consultoria Integrada, uma das principais consultorias econômicas brasileiras. Também recebeu fellowships do Instituto de Estudos Econômicos, Sociais e Políticos de São Paulo, IDESP, onde pesquisou sobre a política dos bancos centrais da região e dos Centros de Estudo de Cultura Contemporânea, onde comandou pesquisas de campo sobre o federalismo brasileiro. O Chris é mestre em ciência política pela Universidade da Califórnia, San Diego, bacharel pela Grinnell College, é fluente em português, para facilitar bastante a nossa vida, proficiente em espanhol, além de ter dupla cidadania brasileira e americana. O Thomas é colunista de Veja e consultor de risco político de empresas brasileiras e estrangeiras, autor do livro O Pior Emprego do Mundo, sobre os ministros da Fazenda do Brasil, e foi ministro de Comunicação Social. Finalmente, o Marco Aurélio Rudiger, nosso diretor aqui da FGV-DAP, é doutor em Sociologia, e diretor de análise de políticas públicas aqui da Fundação Getúlio Vargas. Os principais campos de interesse são a sociologia, a democracia, seus nexos comunicativos na política, pelas mídias digitais, a sociedade em rede e novas tecnologias. Tem tudo a ver com o trabalho que desenvolvemos aqui na FGV-DAP, que inclui o monitoramento e análise do debate público no ambiente digital, combate a ações de desinformações, bots e fake news, e o acompanhamento de múltiplos atores políticos no espaço digital. Todos os temas que vamos abordar de alguma maneira na tarde de hoje. Antes do início do debate, acho que é importante ressaltar que todas as manifestações expressas aqui por integrantes do quadro da Fundação Getúlio Vargas e pelos nossos convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões de seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. A gente gostaria de reiterar também que todos os aqui presentes concordaram em participar desse evento de forma espontânea e, com isso, autorizam o uso da sua imagem para essa transmissão, que vai ficar disponível posteriormente nos canais da FGV. Para não me estender muito, antes de passar a palavra dos nossos palestrantes, eu gostaria de lembrar que a nossa caixinha de perguntas aqui para os participantes do Zoom vai ficar aberta o tempo todo. Então, quero desde já convidar o nosso público a nos enviar perguntas durante o debate. As perguntas só podem ser enviadas pelo aplicativo Zoom. Então, para quem nos acompanha no YouTube, nós ainda temos algumas vagas disponíveis na plataforma, caso queiram acessar pelo FGV, eventos.fgv.br/ciclodap28. Um último aviso que eu gostaria de dar, antes de começar a dar a palavra para os nossos palestrantes, é que esse evento, que a segunda parte do nosso evento com o Ian Bremer vai ser transmitida em inglês. Então, para quem estiver nos acompanhando pelo Zoom, a caixinha da interpretação está disponível, você pode selecionar o idioma, tanto em português, para assistir ao nosso evento em português e em inglês, ou então desativar a tradução, como for melhor para você. Mais uma vez, muito boa tarde, desculpa por ter me estendido tanto.
Vou começar o nosso debate colocando, se o Chris me permitir, colocando uma pergunta. A gente queria, para entender um pouco sobre esse nosso tema do debate, que a gente vai falar sobre democracia e as democracia, redes sociais e as oportunidades que esses cenários de crise nos têm proporcionado na era digital, eu gostaria que o Chris comentasse um pouquinho para a gente como a centralidade das mídias sociais e do ambiente digital em geral tem impactado o risco político no Brasil. Obrigado, Lara. Queria agradecer a oportunidade de participar desse debate. É uma enorme satisfação nós, na Eurásia, poder engajar em um debate com esse, com a FGV, FGV-BNAP. Obrigado, Marco, Thomas, pelo convite aqui para poder participar. Boa pergunta para iniciar essa conversa. Eu diria que, até no nosso trabalho de análise de risco político, que a Eurásia é uma empresa que se especializa em risco político globalmente, eu diria que o papel das mídias sociais para qualquer análise de risco político aumentou tremendamente nesses últimos anos. Evidentemente, eu diria que a parte mais visível e mais comentada sobre como mídia social se transborda no ambiente político é o fato que eleitores, consumidores estão recebendo informações por canais cada vez mais heterogêneos. Então, isso se evidenciou na última eleição presidencial no Brasil, onde um candidato sem recursos, sem tempo de televisão, sem dinheiro, conseguiu propagar uma imagem, pelo menos propagar a sua mensagem para o eleitorado como um todo, através desse meio de comunicação e, de certa forma, reduz a barreira de entrada, pode-se dizer dessa forma, de certos atores políticos. Então, você pode ter uma análise de que o desenvolvimento de mídias sociais, plataformas de mídias sociais, é uma ferramenta a mais com a qual eleitores e consumidores digerem informações e um canal a mais para atores políticos poderem encaminhar a sua respectiva mensagem. Mas eu diria que existe um outro elemento que potencializa o papel de mídias sociais que vem de algo até mais profundo, que é quando a gente olha pesquisas de opinião, não só no Brasil, mas em vários países, tanto na América Latina, quanto em países industrializados, na Europa e nos Estados Unidos, essa avanço dessa tecnologia tem ocorrido em um contexto onde boa parte da população está perdendo confiança com grandes instituições bem estabelecidas, né? E a gente olha esse fenômeno na Europa, nos Estados Unidos, na América Latina. Nós podemos denominar esse fenômeno como confiança no sistema está caindo, então o sentimento antissistema está em patamares historicamente elevados. Isso se traduz em quê? Falta de confiança em lideranças políticas, partidos políticos, instituições como o Congresso, como o Judiciário, como a grande mídia também, né? Esse é uma falta de confiança que você consegue mensurar quando você faz perguntas, não é, sobre confiança em imprensa, confiança em partidos políticos. Esse desencanto profundo que nós observamos, tanto em países industrializados e também na América Latina, o fenômeno provém de vários fatores, nem é sempre os mesmos fatores. Na Europa e nos Estados Unidos tem muito a ver com aumento de desigualdade de renda nas últimas 2 décadas, um fosso cada vez maior entre centros urbanos, metropolitanos, de um lado, com centros associados à grande indústria nas regiões interiores dos países do outro, esse aumento de desigualdade de renda de um lado, mudanças no mercado de trabalho que também exacerbam essas mudanças. Aí você tem um segmento da população que não se sentem beneficiados com o crescimento econômico. Essa revolta, não é, se traduz em uma falta de confiança com as instituições. Nós temos atores políticos que surfam essa onda de sentimento, eu diria, anti-sistema, anti-establishment. Na América Latina, nós temos mesmo grau de desencanto, por raízes um pouco distintas,
muito tem a ver com uma insatisfação crescente nas últimas décadas sobre qualidade de serviços públicos, como saúde, educação, segurança, associação à má entrega de serviços públicos, à corrupção, né? E isso gerou o mesmo grau de desencanto, não é, que a gente tem observado na Europa e nos Estados Unidos. Mas só para traduzir o que isso significa em termos de alguns dados quantitativos, só para te dar um cheiro do que eu estou falando, não é? A gente fez muito trabalho na Eurásia, na última eleição, na América Latina como um todo, né? E alguns dados chamam a atenção. Quando nós fizemos uma pesquisa junto com a Ipsos Public Affairs em março de 2018, né, no ano eleitoral, e você faz a pergunta, né, se você concorda ou não com a afirmação, eu confio mais nas informações que recebo pelas redes sociais, como Facebook e WhatsApp, do que o noticiário da grande mídia. 59% dos respondentes concordaram com essa afirmação, né? Se você concorda com a afirmação que a grande mídia está mais interessada em manter o país nas mãos dos ricos e poderosos do que informar a população, 82% afirmaram que concordam com essa afirmação. A gente olha, em termos de índices de confiança em instituições, na imprensa, tanto na Europa, OCDE, América Latina, o patamar de confiança na imprensa é só em 27 a 30 pontos percentuais. Confiança em partidos políticos abaixo de 20 pontos percentuais, né? Então, você tem várias maneiras com qual você dá para mensurar isso, mas eu diria o seguinte: em um grau de falta de confiança com essas instituições tradicionais, né, falta de confiança na informação que está sendo divulgada pelo meios tradicionais de imprensa, que tem uma raiz social, econômica profunda, né, o papel de mídias sociais é exacerbado, né? Então, não só é uma mudança do lado de, assim, mecanismos de ofertar informação, mas é fruto da falta de descrédito, um aumento de descrédito na informação que é dada por instituições tradicionais. Então, a gente viu isso muito, então a interrogação dos dois, essa onda de demanda eleitoral antissistêmica produziu Jair Bolsonaro, produziu Donald Trump, produziu a Manuel López Obrador, ele levou as eleições que nós vimos na Europa em termos de Brexit, as eleições na Itália, foi também Macron, surfou essa onda por uma outra vertente, né? Então, eu diria que esse ambiente potencializa o papel. Um debate que vai ser extremamente importante é, ok, se como fica esse ambiente de crédito, descrédito às instituições com Covid-19, né? Isso aprofunda esse desencanto ou pode ser uma oportunidade para os governantes ganharem confiança das suas respectivas populações. A nossa visão na Eurásia, pela maior parte, é que deve aprofundar as raízes que levaram esse descrédito dessas instituições. A desigualdade de renda saindo do Covid-19 deve aumentar, né? As demandas econômicas sociais vão se aprofundar, qualidade de serviços públicos não vai melhorar tão cedo, né? Em ambientes que tinham sistemas políticos polarizados, como é o Brasil, como os Estados Unidos, deve ser mais polarizado saindo da Covid-19. Ian Bremmer vai falar do lado mais global, Estados Unidos, mas isso vai se manifestar nas eleições presidenciais americanas, né? Então, eu diria que o papel relativo das mídias sociais só crescem com o aprofundamento das raízes que levaram a esse descrédito. Então, isso é ponto número um. E ponto número dois, aí eu diria que nós temos uma segunda camada de análise, que é como que atores políticos reagem a esse ambiente, né? E aqui, acho que o Thomas também pode discutir, ou o Marco, mas a gente está tendo movimentos contrários. De um lado, nós temos uma classe política que tem que reagir a esses movimentos, são muito sensíveis aos debates nas redes. A gente enxerga isso no nosso trabalho no Congresso Nacional. Parlamentares são muito mais sensíveis à opinião pública do que o Congresso anterior, até porque houve uma renovação brutal nas últimas eleições, né? Mas, ao mesmo tempo, também tem movimentos contrários. Nós temos não só o projeto de lei, né, a PL 2630, do lado das fake news, para tentar restringir e colocar algumas restrições sobre o uso de mídias sociais, que podem gerar mais penalidades, potencialmente inviabilizar o trabalho de algumas empresas no Brasil, se esse projeto for aprovado
e um provável veto presidencial seja derrubado, não é isso? Podemos discutir aqui. Temos a reação do judiciário também. Então, você tem uma classe política se sentindo encurralada com esses movimentos, né, com o qual o presidente e o governo Bolsonaro representam um pouco essa ameaça, até porque o presidente ele fez a sua carreira política surfando essa onda de revolta contra as instituições. Então, ele redobra a aposta. Evidentemente, né, no Brasil, hoje, o presidente Bolsonaro está recuando parcialmente desse intuito, mas eu diria que nós vamos ter tanto as repercussões de políticos reagindo e também a contra-reação para se defender perante essas ameaças, não só do lado uso das redes sociais, mas de atores políticos que querem incentivar o descrédito dessas instituições como uma estratégia política de sobrevivência e os limites dessa estratégia. Então, acho que isso vai pautar muito o restante do mandato do presidente Bolsonaro. Mas deixa eu terminar aqui, né, pelo menos essas colocações iniciais. Queria só que você pudesse aprofundar para a gente um pouquinho, tanto sobre, rapidamente, assim, um minutinho ou dois, tanto sobre que tipo de pressão você vê com esse novo papel, com tudo isso que a gente vê exacerbado, como que isso você vê, da parte das redes sociais, a pressão não só no processo legislativo, mas também nos outros aspectos de governo, principalmente na agenda de governo, aí com o governo com G maiúsculo, e nas decisões judiciais, e como isso pode ser visto como a gente pode trazer, qual é o senso de oportunidade que a gente traz num cenário como esse, de crise de confiança nas instituições tradicionais? Olha, olhando a estratégia do governo, evidentemente o caso do governo Bolsonaro é absolutamente fascinante, porque nós temos um presidente que foi eleito nessa revolta contra as instituições. Então ele fez a carreira dele, ele chegou a Palácio Planalto degladiando com instituições tradicionais. Ele nem tentou fazer uma base parlamentar no Congresso no seu primeiro ano e meio de governo. E aí, chegando o Covid-19, a reação ao Covid-19 foi mal sucedida, no sentido que ele, menosprezando o tamanho da pandemia, correndo contra a opinião pública, que mostrava uma preocupação muito grande do lado sanitário, ele pagou um preço político bastante por isso. Aí você tem todas as investigações contra o círculo íntimo dele, que começaram a chegar mais próximo, ele ficou claramente preocupado com a sobrevivência no mandato. Aí houve o recuo no sentido de fazer um movimento de tentar costurar uma ponte política com os partidos centrão no Congresso, para criar uma defesa contra o impeachment, e também reconhecendo que a estratégia de dobrando a aposta beligerante contra as instituições pode estar custando ele caro. Então, houve um certo recuo do lado de retórica. Mas eu diria o seguinte, que se a gente olhar a agenda de governo, nós ainda temos um presidente que não vai virar as costas para essa base mobilizada nas redes, porque é o DNA da sobrevivência política dele. Então, acho difícil que nós vamos ter um recuo permanente de redução de retórica e que agora o presidente Bolsonaro vai agir como um político tradicional que costure alianças no Congresso e tenha essa interlocução com instituições como o Judiciário e assim por diante. Então, acho que essa ficando um olho na base mobilizada manifestada nas redes não vai ser abandonada. Acho que isso é ponto número um. E ponto número dois, eu só diria que isso vai ser um presidente que vai depender muito do apoio popular. Ele não tem uma base fiel de apoio no Congresso, ele gerou muita animosidade com outras instituições, inclusive o Judiciário, então ele vai ter que manejar a saída da Covid-19, né, em uma recessão profunda. E aí o grande desafio político do presidente é quando o auxílio emergencial terminar em setembro, porque esse é um colchão importantíssimo e que mitiga uma queda de apoio popular. Então, acho que ele vai ter um desafio mais difícil para frente, lidar com todas essas demandas, né? No Congresso, é um Congresso também
mais sensível à opinião pública. Então, eu diria que então, eles são sensíveis, mas não é exatamente tão uma ligação tão direta como nós temos do lado do executivo. Mas assim, a pauta do executivo, eu diria que vai ficar de olho nisso, mas não necessariamente completamente refém, porque nós temos demandas e pautas de políticas, de política maior, de P maiúsculo, e provém das necessidades de lidar com uma recessão profunda, com uma crise fiscal aguda. Isso não é algo que vai ser pautado pelas mídias, mas como comunicar as decisões pela frente vai ser bem importante. Acho que esse é um ótimo gancho para eu puxar o Trauma um pouco para a conversa. O Trauma tem uma vasta experiência em comunicação organizacional em vários níveis de governo, né? E, então, vamos, acho que seria legal a gente ouvir um pouco de você sobre, nesse ambiente de crise, inclusive de confiança na informação, a partir das plataformas digitais, como você imagina que pode vir a condução da comunicação daqui para frente, inclusive para uma gestão de crise, né? Uma gestão tanto de um lado da crise sanitária, de você ter informações completamente desencontradas em diferentes níveis de governo, e, por outro lado, de uma comunicação de crise, um fortalecimento da comunicação para a gestão desse lado, um aspecto mais político da crise que o governo federal passa. Obrigado, Lara. Boa tarde. Boa tarde, Marco. Christopher, que bom poder participar. Boa tarde a todos. Eu acho que a gente o mundo todo tem duas crises básicas, né? Tem a crise da como cuidar da Covid e como cuidar da economia pós-pandemia. Isso é o que está todo mundo enfrentando. Nós temos o privilégio, vamos dizer assim, de, junto a essas duas crises, nos somarmos a uma crise institucional muito séria. Nós tivemos um risco institucional real no meio de... não foi as ameaças do presidente ao Supremo, não foram só ameaças, quer dizer, e o Supremo sentiu isso como um risco institucional verdadeiro. Nós temos uma situação em que hoje nós temos 65 milhões de pessoas sobrevivendo à base do auxílio emergencial, o que é um número absurdo, só para pensar, isso é quase o dobro do Bolsa Família. Nós temos uma situação em que quase 12 milhões de pessoas estão tendo a base de salários curtos para conseguir manter o emprego. Você já tem uma circunstância que já é complexa, e aí isso a gente tem o que eu chamo de uma crise de confiança, ou seja, o fato de que você tem dentro do governo e a partir do governo uma máquina especializada, uma máquina preparada para agir, especialmente nas redes sociais, mas para atingir a confiança da sociedade, seja no Congresso, seja no Supremo, nas mídias tradicionais, seja qualquer tipo. Então, o que nós estamos assistindo é uma crise de confiança que ela é fabricada. Isso é muito importante a gente entender. Ela já existia, e o Chris foi muito feliz nisso, ou seja, existia, digamos, um campo pronto para essa desconfiança. E a gente, quer dizer, quem assistiu, viu no Brasil o que aconteceu de 2013 para cá, viu como as instituições, a partir das descobertas feitas pela Lava Jato, a partir do movimento do impeachment, dizer, como elas, a partir do escândalo da JBS, como as instituições elas naufragaram em relação à população, mas isso já, digamos, estudado. O que a gente tem hoje é um fato de que essa crise ela é continuada. O governo que trabalha no confronto eterno, uma guerra permanente. E essa guerra permanente, ela é, basicamente, ela é construída dentro das redes sociais. Quer dizer, o que o Supremo descobriu e revelou a partir de junho e a partir de julho, com a buscas e apreensões e com os depoimentos que blogueiros, de que deputados, de que gabinetes de deputados estaduais, de que servidores públicos da presidência da República estão envolvidos numa grande coligação para atacar e para
manejar uma militância digital com a básica é destruir a confiança das instituições, a confiança dos adversários do presidente, é uma coisa fantástica. Portanto, não é essa crise de confiança, ela já era existente, ela já havia um campo fora, mas eu acho que a grande questão, e eu acho que é isso que torna a situação brasileira tão dramática, é o fato de que ela está sendo semeada a cada momento. Estamos assim, o ovo da serpente está sendo gestado. E isso é muito complexo. Eu vou pegar um caso que aconteceu neste fim de semana, que é o caso do youtuber Felipe Neto. Felipe Neto, para quem não conhece, ou para todos que conhecem, Felipe Neto é provavelmente o youtuber mais popular do Brasil, e nos últimos meses passou a ser eu chamo de um anti-Bolsonaro no sentido prático. Quer dizer, o Felipe, para muitos jovens e para os seus mais de 30 milhões de seguidores, se tornou um contraponto ao governo Bolsonaro. Desde domingo, o Facebook retirou mais de 400 vídeos que insinuavam uma relação do Felipe Neto com pedofilia. De domingo até hoje de manhã, mais de 3 milhões e meio de pessoas, de interações foram feitas de ou vídeos, ou textos, ou etc., ou memes, etc., tentando relacionar o Felipe Neto à pedofilia. Isso é, assim que diz, ou seja, não existe algo dessa forma que não é organizado. Estamos falando de uma coisa claramente planejada, sistematizada, fabricada e, principalmente, profissional. Então, isso é muito importante para entender que, e nós estamos falando aqui do Felipe Neto, nós não estamos falando que eles estão atacando um adversário político que, digamos, teria os mesmos, né? Ok, é briga política, não. Isso aqui é briga de domínio de espaço. Né? É a política das redes sociais que se faz mais hoje, a política de, então é o Bolsonaro e o Dória do outro, ou o Bolsonaro e o Haddad, ou o Bolsonaro e o Ciro. Não, esqueça, nós estamos falando de um mundo em que o Felipe Neto tem provavelmente muito mais importância como influenciador do que todos esses três políticos de oposição que eu falei. E aí nós temos um governo que está jogando o seu peso político, jogando o trabalho de servidores públicos e de sua equipe para destruir a reputação dessas pessoas. Eu acho que nós esse pós-Covid que nós vamos ele não tem simplesmente um problema econômico grave, ele tem um problema das milhares, dezenas de milhares que perderam seus entes queridos, e não tem um problema apenas das pessoas que o risco fiscal que o Christopher falou, e que é um risco real sobre como nós vamos encarar o orçamento de 2021, 2022, mas também é um risco de confiança, porque a política do governo, como a política do governo é uma política de política que eu chamo Highlander, que somente uma opinião pode existir, somente a opinião do governo, nós temos uma política em que ela é de destruição do adversário, de dizimar o adversário. E isso cria um desafio para as instituições, cria um desafio para a academia, obviamente, isso cria um desafio também para a democracia. Porque nós temos uma estrutura que está sendo feita para acabar com o inimigo. Né? Essa é uma parte. E a outra parte sobre confiança é que, obviamente, nós estamos falando de um mundo brasileiro. Ao mesmo tempo, nós temos Brazilian Brand, né? Quer dizer, a marca Brasil, ela foi destruída nesses últimos tempos. Né? O Brasil tinha uma marca de soft power sensacional, isso é inegável, e que ela foi completamente dizimada. Quer dizer, hoje o Brasil, ele é, alguns anos atrás, umas décadas atrás, comecei a trabalhar, eu era repórter de meio ambiente, existia uma ONG de Londres que vendia uma camiseta dizendo Save the Amazon, kill the Brazilian, quer dizer, salve a Amazônia. Essa era a imagem que o Brasil tinha no começo dos anos 90. Hoje eu não duvido que essa camiseta pudesse ser vendida de novo. Porque nesse período, o Brasil conseguiu se tornar não simplesmente um país que protegia a Amazônia, como um país que tinha uma estatura moral para falar sobre o meio ambiente.
ou seja, todas as COPs de Copenhague para cá, o Brasil era o país que exigia dos Estados Unidos, exigia da Europa, exigia da China, uma postura em relação à preservação, que ele podia falar que ele tinha feito uma redução drástica na forma de na emissão de gases carbônicos e na questão de legislação em relação à Amazônia. As empresas brasileiras fizeram, por querer, voluntariamente, uma moeda da soja em 2006, literalmente para dizer, olha, não virá soja de áreas ilegais da Amazônia exportadas do Brasil. Quer dizer, havia um consenso brasileiro sobre como fazer uma agricultura sustentável. Havia um consenso, basicamente, e isso não houve uma mudança quando saiu o PT, entrou o governo Temer, em relação à política externa, ela é, no fundo, muito mais local em relação a questões de Venezuela, etc., mas ela não é uma mudança drástica, mas havia uma política de... O Brasil tem um soft power que ele utiliza. O que hoje a gente está vendo é exatamente o contrário. Quer dizer, a imagem, a reputação brasileira é a reputação de um país que, está tendo a pior postura em relação à pandemia do mundo, dois, tem um governo que incentiva a destruição na Amazônia, e três, tem a postura em relação a índios, que é perto do genocídio. Eu coloco esses dois pontos, que é, ou seja, nós vamos ter uma pressão, vença o Biden ou não vença o Biden, quem quer que seja o resultado nos Estados Unidos, a pressão ela vai continuar, porque você vai continuar tendo uma esquerda do Partido Democrata forte dentro da Câmara dos Deputados americana, você vai continuar tendo na Europa uma resistência a qualquer tipo de acordo comercial com o Brasil, e você tem um país que vai estar cada vez mais pária. Ele vai ter um par internacional, porque ele não conseguiu dar a sua comunicação, não conseguiu. Mesmo se você pode até eventualmente falar, nesse ponto o governo tinha razão, ou neste. Mas o governo não tentou, o governo simplesmente falou, este é o nosso país, a gente faz do nosso jeito, e ao mesmo tempo que você vai ter um país sagrado, onde a eleição ela começa, a eleição de 2022, ela já começa a partir de, na minha avaliação, a partir da mudança do Bolsa Família para o Renda Brasil. No momento que o governo conseguir aprovar o Renda Brasil, que vai ser o programa que vai substituir o Bolsa Família e isso parte o auxílio emergencial, você já vai ter o ponto número um da campanha de reeleição do presidente Bolsonaro e uma forma de mudar o seu eleitorado, trazer o eleitorado mais pobre perto do governo e, a partir daí, começar uma campanha efetiva já em termos pré-eleitorais. Então, portanto, quando eu falo assim, o que a gente está vendo eu não consigo ver nada de bom, ou seja, um problema, uma pressão muito forte externa de reputação e um trabalho sistemático apoiado pelo governo de ponto interno. Eu queria juntar um pouquinho os dois pontos da sua fala. Então, que a gente tem, você fala tanto da profissionalização, de um lado, da profissionalização de uma comunicação que vem, e eu queria enfatizar bem essa palavra, profissionalização, porque você tem, muito se diz de uma comunicação que seria supostamente uma comunicação institucional, que teria um aspecto amador, até por uma questão de identidade gráfica, ou que seja, mas que na ação você vê que ações são muito bem coordenadas, são muito profissionais, por um lado do governo e do lado mais desse lado do campo, de apoio ao governo e ao bolsonarismo, e de outro a gente fala também de uma questão de imagem, que também não deixa de ser uma questão essencialmente de comunicação. Puxando um pouco a sardinha para o nosso lado, para o lado da comunicação digital, você vê esse momento, de que maneira você vê, de um lado, a ausência da criação, da ausência de profissionalização na resposta, de um lado, seja do chamado campo progressista, seja do lado da sociedade civil, de uma maneira geral, que não consegue responder
Nem no, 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 seja na questão de fundo, da questão da resposta, da resistência às políticas que estão sendo implementadas, ou a mesma questão da resposta, uma resposta profissional em termos de comunicação às ações, tanto às ações políticas do governo, quanto às ações de comunicação do que vem sendo feito pela oposição, seja pela oposição político-partidária ou pela sociedade civil. A oposição não está entendendo o que está acontecendo. Ponto. Eu tenho certeza, se tivesse uma pesquisa de as pessoas responderem quem é o anti-Bolsonaro, é mais fácil que o Adnet fosse o escolhido como o grande anti-Bolsonaro, né? Ou talvez o Felipe Neto. Quer dizer, não seria, nunca seria o. A coisa mais perto que você sentiu com uma ação, para mim, eu acho o grande caso é o caso do auxílio emergencial. O auxílio emergencial foi enviado para o Congresso depois de uma com restrições, mas foi enviado como R$ 200. E graças a um trabalho muito inteligente, muito bem coordenado pelos deputados da oposição, esse valor subiu para 600. A oposição não conseguiu, assim, quem sabe disso somos nós, assim, ninguém sabe. O Fundeb, na semana passada, é a mesma coisa, quer dizer, o governo tentou até a última hora impedir que o Fundeb fosse votado, tentou jogar com que parte do Fundeb fosse utilizado, fosse do dinheiro fosse utilizado no Renda Brasil. A oposição enfrentou, e aí o presidente Rodrigo também, que deu uma aliança entre a oposição e o Rodrigo Maia para impedir isso. E no dia seguinte você tinha um vídeo do presidente Jair Bolsonaro distribuído aos milhares. Nos redes WhatsApp do Bolsonaro dizendo como ele tinha aprovado o Fundeb da forma como saiu. Ou seja, a oposição ela é completamente amadora nessa questão de comunicação comparada com o governo Bolsonaro. Agora, isso não, o governo Bolsonaro é muito bom internamente, mas ele não entende absolutamente nada de externamente. Ou seja, tudo que ele faz, vamos dizer, estou falando aqui em termos correta profissionalmente, de conseguir manter a sua base animada, de conseguir passar. Transformar derrotas em vitórias, de conseguir passar uma mensagem de como o presidente está a favor das pessoas, mesmo quando ele é contra a quarentena, mostrar como o presidente, na verdade, está a favor do trabalhador quando ele está defendendo que é só uma gripezinha, e nisso eles são competentes nesse trabalho. No caso do exterior, literalmente é uma. Assim, o governo decidiu que não é importante. Ele abandonou isso, e portanto isso vai ser uma crise, eu acho. Isso, eu acho que essa crise ela está comprada, mesmo que não vença. A pressão externa sobre o Brasil ela vai aumentar, e isso é só acho que isso é um buraco, acho que na estratégia de comunicação do governo brasileiro. Falando um pouco sobre essa estratégia doméstica, muito desse impacto, desse volume, é o que a gente mede aqui, no trabalho que a gente faz continuamente, dentro da não só da sala de democracia digital, como os projetos nossos da FGV-DAP, mas um trabalho que a gente faz no nosso core business, que é esse monitoramento online do debate político em meio digital. E uma das coisas que a gente vem percebendo, e aí eu queria aproveitar para trazer o Marco para a conversa, foi que a partir da crise da Covid, o que a gente tem percebido nos nossos monitoramentos é que essa polarização tradicional que você tinha entre uma esquerda e uma direita, absolutamente ideológicas e partidárias, isso já não é mais a tônica do debate nas redes, né? Então, você tem a emergência desses outros influenciadores, como Felipe Neto, como outros, mas você tem uma união de uma base de debate em oposição ao governo que não é mais simplesmente uma base esquerda-direita. Marco, eu queria que você explicasse um pouquinho sobre o que mudou no panorama do debate em meio digital a partir da crise da Covid. Marco, acho que está fechado seu microfone ainda. Bom, boa tarde a todos. Eu queria agradecer primeiro o Chris Gardner para
presença dele aqui, o Thomas também, assim, ambos assim, nos honram muito com essa oportunidade. Em especial, eu queria agradecer o Ian Brenner, que daqui a pouco vai estar falando conosco, né, do pessoal da Erasure e do Zero. E eu sou super fã do Ian, então, assim, para mim, é até suspeito falar. Né, eu acho que isso é fantástico e eu espero que isso gere depois, quem sabe, algumas parcerias e pesquisas conjuntas conosco também. Enfim, o que a gente viu, assim, desde 2013, a situação se tornou extremamente polarizada no Brasil, mas basicamente com dois polos. Né? E nesse ano agora, no final do ano passado, início desse ano, mas principalmente com a pandemia, né, já havia uma série de entregas que estavam prometidas por parte do governo serem feitas e não estavam sendo feitas, digamos assim, satisfatoriamente. Eu acho que isso não agradava nem quem tinha alguma expectativa e nem quem era partidário. Né? E a própria oposição, ela, como o Trauma mencionou bem, não conseguiu entender e não consegue entender até hoje como usar os meios de comunicação pelas redes, né, para construir uma pauta e um discurso comum. Então, o que a gente viu na prática foi que os dois polos se modificaram. Na verdade, hoje a gente tem uma situação, eu diria, mais do que tripolar, mas, na verdade, você tem um grande meio, um grande centro que surgiu. Parte dos votos que estavam na direita bolsonarista, digamos assim, gravitando ali, fez um swing, assim, refluiu para o centro, né? E uma parte dos votos que estavam na esquerda vieram para o centro também. Então, hoje tem uma configuração que você tem um centro bastante significativo, muito mais do que a esquerda, muito mais do que a direita, né? Porém, ainda sem uma liderança muito clara que galvanize toda essa possibilidade de apoio. Então, você tem várias lideranças que surgiram aí, que cresceram nos últimos tempos ali, você tem o Dória, você tem o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, etc., tem alguns nomes, você tem na centro-esquerda, tem o Ciro, mas você ainda não tem um nome que galvaniza esse grande centro. Né? De qualquer maneira, o que a gente vê é que isso que a gente está vivendo agora, a despeito do processo de crise, digamos assim, das instituições, de credibilidade dos atores na democracia, do próprio processo democrático, na incapacidade de entregas, isso é bastante forte. Né? Mas com a pandemia, o que houve foi um certo fenômeno muito interessante de encurtamento, digamos assim, da adoção, em primeiro lugar, das tecnologias de comunicação para as pessoas não ficarem isoladas, o que aumentou extremamente a velocidade da circulação da informação e do debate crítico entre apoiadores e opositores, digamos assim, às políticas de governo, assim, com claramente os apoiadores do governo usam extremamente as redes sociais com muita eficacidade, ainda que hoje representem um grupo ainda menor muito menor que o centro e menor que a esquerda, né, mas ainda assim são bastante eficazes em passar suas mensagens e elaborar no contexto, no plano cultural e simbólico, uma série de signos, digamos assim, né, que são bastante eficazes. Né, mesmo a história, por exemplo, da Emma, né, que foi um meme tão engraçado, foi tão utilizado, né? A própria direita ressignificou o uso dessa EMA e usou isso para continuar se discutindo Bolsonaro sem parar. E, de fato, o que acontece é que tem uma outra discussão que eu acho que é muito mais significativa hoje, que, em vez de ficar só discutindo se o Bolsonaro usa cloroquina ou não, são da entrega dos serviços e das promessas que foram feitas, né? E quais são as expectativas? Porque a democracia, ela se valida muito em cima da possibilidade de entregas e da expectativa que as pessoas têm em cima delas, né? Dela. O fato, um dos fatos que, para mim, é de longe o mais marcante por exemplo, a questão da hipossuficiência na nossa sociedade do acesso digital, ou seja, as pessoas com dificuldade de terem acesso digital, principalmente jovens, adolescentes, etc., que não podem estudar, que não têm acesso às aulas online, que ficam completamente à margem, escolas que não funcionam, universidades que não funcionam, né? Então, eu acho que isso é uma coisa muito significativa, porque você já tem... A crise, a pandemia, ela evidenciou não só
uma simetria social muito grande, que todo mundo já conhecia do país, mas evidenciou uma outra simetria, uma outra camada de assimetria, que é a camada informacional, né? Então, ainda que o sujeito tenha um celular para falar, ele é diferente dele poder assistir uma aula, digamos assim, totalmente online. Então, a gente fez essa pergunta internamente, fez um trabalho significativo de análise sobre isso nas redes, e uma coisa interessante que é gigantesco o debate no Twitter e no Facebook sobre a questão da educação e a dificuldade de acesso à educação e à quantidade das aulas por meios digitais, esmagadoramente no país, enquanto que uma minoria tem essa capacidade preservada, né, e com isso amplia muito, muito mais a sua própria vantagem, digamos assim, em termos das oportunidades sociais que pode adquirir ou ter a partir daí. Então, eu acho que uma coisa importante que surgiu nessa discussão foi não só os campos políticos da política, digamos assim, mais direta, mais bruta, que é a política partidária das eleições, mas também a questão dos serviços, da entrega de oportunidades na nossa sociedade. E eu digo isso porque a possibilidade de entrega eficiente, eficaz desses serviços, ela está diretamente vinculada ao crédito que você dá à democracia, né, e ao sistema como um todo. Então, isso, para mim, é muito preocupante. Num primeiro momento, né, isso está escancarado nas nossas vistas, e, no entanto, a gente ainda fica discutindo outras coisas, como a EMA, etc. Eu acho que a gente eu achei isso interessante como grande fenômeno. É óbvio que a pandemia traz a questão da saúde como uma questão fundamental, e a gente viu assim, uma série de problemas com a saúde, de incapacidade de organização, incapacidade de estratégia, incapacidade de prevenção no tempo que o Brasil teve para se preparar melhor para a pandemia e não aproveitou, incapacidade de manutenção agora do isolamento adequado. A gente está vendo agora o crescimento novamente dos índices de contaminação, o que é extremamente preocupante, porque a gente nunca desceu para um patamar razoável, a gente continua no patamar alto o pequeno decréscimo já levou um isolamento gigantesco, e isso, eu reputo, é um problema principalmente das lideranças políticas, não só no governo federal, no plano estadual, nas grandes cidades também, que não encaram esse problema como ele deveria ser, né? A gente olha, por exemplo, outros países muito mais bem-sucedidos que a gente, como na Alemanha, as políticas e a estratégia de contenção foram muito mais draconianas do que aqui no Brasil, estamos numa situação muito melhor e não relaxo, né? Mas, apesar disso, apesar de tudo, a questão da educação ela também emerge como um grande problema e ela é extremamente questionada nas redes sociais. Então, a gente tem uma situação em que a gente tem um sistema democrático que a gente quer valorizar, as instituições que são importantes dentro dessa estrutura democrática para o país, mas, ao mesmo tempo, uma baixa e pobre entrega de serviços, principalmente para a grande maioria que tem déficits de cidadania, digamos assim, históricos. Então, isso é um problema sério para o Brasil, digamos assim, no curto prazo, porque isso é um problema que fragiliza a própria ideia da democracia em si, né? A pessoa começa a desconfiar e não acreditar no sistema, não acreditar no processo da política, e com isso se abre a possibilidades até autoritárias. Então, isso eu acho que é uma questão importante para a gente entender, mas ela tem uma outra decorrência. Saiu há pouco tempo, na semana passada, um artigo na Lancet, com um gráfico extremamente interessante, falando sobre uma projeção de 100 anos até 2100 da questão da populacional. Então, na verdade, o impacto demográfico. E no nosso caso, nossa taxa demográfica vai cair bastante no Brasil, significativamente, e isso foi vinculado à possibilidade de projeção do PIB também, né? Então, nossa posição relativa no PIB mundial tenderia, digamos assim, com o decréscimo bastante acentuado da nossa população, a fazer com que o Brasil saísse da 8ª posição de PIB no mundo para a 11ª, 12ª, se não me engano. Isso é bastante sério, mas isso traz uma outra questão que aí eu faço nexo com a questão atual que eu acabei de mencionar, que é a seguinte: como é que, nesse mesmo estudo, países que tiveram um decréscimo bastante grande acentuado na sua população, né, conseguem se manter na mesma posição de ranking ou até melhorar
no PIB em geral. Né? Então, por exemplo, de novo, a gente pega o caso de alguns países, Japão, Alemanha, etc. Como é que eles conseguem fazer isso? Eles conseguem fazer isso basicamente e potencialmente porque eles têm um altíssimo valor agregado na sua capacidade produtiva, que é derivada de uma mão de obra extremamente qualificada e, portanto, isso está vinculado a todo um sistema educacional. Bom, então, se a gente olha, a gente tem um problema que é imediato hoje em relação à questão das instituições, da crença na democracia, no entendimento da importância da política como meio de se construir, digamos assim, um futuro, né? Mas, ao mesmo tempo, a gente tem um problema que, se isso não for feito agora, né, a gente vai ter um impacto gigantesco, não só no imediato, mas no nosso futuro, porque nossa capacidade competitiva e nossa capacidade técnica, né, vai simplesmente descer muito. Por quê? Entre outras coisas, porque a maior parte dos eu vou dividir aqui de uma forma simplista, né, entre have e have-nots, né, sendo have-nots a grande maioria da população, não tem acesso a uma série de coisas e agora não tem acesso à tecnologia da informação para conseguir, entre outras coisas, estudar, né, essas pessoas vão estar subqualificadas. E as pessoas que são qualificadas, que é a minoria, né, uma parte ínfima da nossa população, uma parte delas significativa vão buscar oportunidades fora do país. Então, o país vai ter, além disso, um dreno de recursos valiosíssimos e, ao mesmo tempo, ele está demonstrado hoje que existe um grande hiato aí. E esse hiato, eu acho ele interessante, e aí foi um gráfico que eu vi no The Zero, coisa de alguns dias atrás, que eu acho que se reflete um pouco nas nossas lideranças políticas hoje. Então, quando você olha nossas lideranças políticas hoje, a média de idade assim, é mais ou menos a média de idade dos países da Europa, etc. Mas quando você olha a população é muito mais jovem. Né? Eu acho que tem um descompasso geracional do entendimento do que significam as redes sociais, o que significa a tecnologia hoje, não só para a organização da ação coletiva, da construção de capital social, né? mas principalmente da discussão de uma série de debates. Assim. Então, se subestima completamente isso. E a discussão no Congresso ela acaba se reduzindo basicamente a fake news, porque é uma coisa que assusta muito o establishment no Brasil, né? E de fato é um problema, não tenha dúvida nenhuma que é um problema e que tem que ser discutido, tem que ser atacado, tem que ter uma legislação sobre isso, mas no fundo ela é muito limitada, porque ninguém no Congresso está se perguntando, vem cá, como é que os jovens hoje têm acesso à tecnologia ou quanto eles têm acesso à tecnologia, que eu acho que seria uma coisa fundamental e que ampliaria muito o debate, né? Então, no fundo, a única vacina que a gente tem contra a desinformação é informação, informação boa e formação. Então, a formação ela pressupõe hoje uma série de coisas, inclusive alguns recursos deveriam ser, digamos assim, democratizados, como o acesso à educação remota, que infelizmente não existe no país, e eu não vejo ninguém discutindo esse negócio dentre nossos atores políticos principais. Então, a gente tem um problema muito sério hoje de uma sociedade que está inserida dentro de um século que é basicamente um século informacional, um século tecnológico, um século em que as redes falam muito hoje, mas vão falar muito mais daqui a 50 anos, daqui a 30 anos, né? Por exemplo, o próprio papel dos jovens utilizando plataformas que são impensáveis. Hoje a gente está falando aqui de Facebook, Twitter e outras coisas, TikTok no máximo, né? Mas, na verdade, hoje os jovens estão usando outras plataformas para se comunicarem, até usando games, e dentro dos games poderem se comunicar e construir um capital social com essa comunicação, que não é só a discussão sobre games, estrito senso, mas outros aspectos da vida, digamos assim, de adolescentes, né, que vão ser os que vão conduzir esse país daqui a 10 anos, por exemplo, né, e a gente não consegue criar uma política para isso. Então, eu acho que a pandemia e o uso intensivo das redes está mostrando, obviamente, todo o processo político, a dramaticidade do processo político que a gente tem, mas está mostrando também de uma forma muito dura e muito crua uma realidade de assimetria social brutal, e eu não vejo uma política para isso sendo discutida. Isso não é uma questão, ou seja, a questão da informação na nossa sociedade não é vista de forma estratégica, ela é vista de forma absolutamente pontual em torno de um interesse específico, que é basicamente fake news dentro do processo eleitoral. Eu acho que isso aí deveria ser ampliado, a gente deveria discutir muito mais, e se a gente quer salvar a democracia de alguma forma, a gente quer valorizar as instituições, a gente tem que ampliar
formação e informação ao mesmo tempo, e não só se preocupar com a desinformação. Então, eu acho que essa é uma questão central, acho que é uma pauta que deve ser perseguida, principalmente pelos centros que estudam hoje teoria da comunicação, escolas de comunicação. Isso é uma preocupação hoje da DAP, a gente tem discutido isso internamente, e eu acho que a gente tem que pensar no curto e no longo prazo nesse processo. Essa pandemia ela teve aspectos assim, dramáticos, terríveis, e vai continuar tendo por bastante tempo ainda, a gente sabe disso, né? Mas tem algumas lições que a gente já pode começar a aprender sobre isso e ver, inclusive, uma comparação dos lugares em que se saiu melhor e que se saiu pior. Basicamente, a gente teve dois tipos de situação, né? A gente teve lugares que saíram melhor dentro do processo democrático, então tem alguns países que foram melhor do que outros, né? A gente tem alguns sistemas, né? No caso da China, por exemplo, conseguiu conduzir uma política lá de contenção do espalhamento do Covid, né? No caso europeu, houveram alguns sucessos e alguns insucessos. A gente viu insucesso na Itália, viu sucesso na Alemanha, viu sucesso em outros países, na Holanda, etc. Mas em Portugal, por exemplo, também teve bastante sucesso, a política que foi adotada lá. Então, houveram também suas contradições, mas, com certeza, não houve sucesso onde o negacionismo e o descrédito em cima de instituições e a dificuldade de conversa, de entendimento entre a estrutura estatal e os atores produtivos da sociedade, né, chegassem a um entendimento básico e trouxessem a sociedade civil para cooperar com a solução. Então, a utilização das redes nesse sentido. Oi? Acho que esse é um ótimo gancho para a gente introduzir o próximo momento da nossa conversa, do nosso debate, dar as boas-vindas ao Ian Bremmer, que se junta a nós. Peço licença à nossa audiência, quem estiver nos acompanhando pelo Zoom, pode já colocar, nós vamos conduzir a próxima parte desse debate em inglês. Então, I'd like to change the conversation a little bit, because we're very pleased to welcome into our webinar our keynote speaker, Mr. Ian Bremmer. Good afternoon. Thank you for joining us this afternoon. I think I would like to briefly introduce our keynote speaker. Ian Bremmer is a political scientist who helps business leaders, policymakers, and the general public to make sense of the world around them, a challenge if we can think of any. He's the president and founder of Eurasia Group, the world's leading political risk research and consulting firm, and Jazeera Media, a company dedicated to providing intelligent and engaging coverage of international affairs. Mr. Ian Bremmer is an independent voice on critical issues around the globe, offering clear-headed insights through speeches with written commentary and my personal favorite, with satirical puppets, really. He's now the host of Jazeera World with Ian Bremmer, which is a weekly, airs weekly on US National Public Television. And he's also a frequent guest on CNN, Fox News, MSNBC, the BBC, Bloomberg, and many other channels globally. He's a prolific writer, author of 10 books, including New York Times bestsellers, Others of Them, The Failure of Globalism, which examines the rise of populism across the world. He also serves as foreign affairs columnist and editor-at-large at Full Time magazine. He currently teaches at Columbia University School of International and Public Affairs, and previously was a professor at New York University. Thank you again, Mr. Bremmer, for accepting our invitation. He'll give a 20-minute talk, and then we'll have time for a little Q&A. So I ask our audience to please feel free to send in your questions. Thank you once again for accepting our invitation. The floor is yours. Okay, good to be with everybody. I'm unmuted. Can you, Lara, can you hear me? Okay, now, by the way, if you hear a small furry animal, that's my terrier who's scuttling around, and, you know, it will add to the personality of the presentation. So I'll just warn you in advance. Exactly, yeah, we just don't know.
So, I guess I should break this down into three quick components. The first is, how do we assess the impact of the coronavirus crisis on the geopolitical order? The second is, what is the geopolitics of this environment right now look like? And then the third, especially because I know you want to talk a bit about social media and technology, is to put that frame, because it is so important, it's so critical, it's what allows us to have this conversation right now, to think about whether, to what extent that's changing our views on the first two. So first, on coronavirus itself, there's good news and there's bad news. Let me start with good news, because most people talking about coronavirus talk exclusively about bad news. First piece of good news, turns out that there are governments of all types around the world that can be successful in responding to this crisis. They're big, they're small. They're poor, they're rich. They're authoritarian, they're democratic. I look at Vietnam and Uruguay, and I look at Greece and Norway, and I look at Germany and South Korea and Canada. These are countries across the spectrum. They don't fit in any one box, except they have leaders that did not politicize, did not cheerlead. They recognized the scope of the crisis, the severity of the crisis early, and they led with science. They led with health. They led with facts. And it turns out that all sorts of governments are capable of doing that, even governments led by men. It's not just women that are capable of doing this. Though we know New Zealand, Norway, Germany, there've been a lot of incredible women. There've been some men too, right? I mean, Greece was led by a guy, Canada, led by a guy. It's not even that. It is really the fact that when the politics got out of the way, we were able to do better. So that's number one. And I just think it's nice to start with that recognition that no one type of government has the secret sauce here. Second point, this is a technology win. I mean, if you had to have a 10% contraction of the global economy, and I'm saying compared to where it was gonna be if we had had normal growth, to where it is, the whole pie, take 10% of the pie, it's gone. Now, that's bad news. That's a horrible thing. But if you had to lose 10%, thank God it was a pandemic. Thank God it wasn't a cyber crisis. I mean, imagine a cyber crisis that took the same 10% off of the global economy. And therefore, the companies it hurt the most were the tech companies, were the banks. We no longer believed in our virtual identities. And the company, we went back away from technology, away from digital, because we couldn't trust the data. And instead, we had to go to bricks and mortar. In other words, the companies that would be strongest coming out of that crisis would also be the companies least capable of innovating to respond to 21st century problems. I mean, the fact is that the companies that are doing by far the best right now, the ones that are most capable of leading the world out of this crisis, are the Microsofts and the Googles, the Zooms, the Alibabas, the Tencents. And those also are the companies that are by far the most innovative. They're more the most capable of trying to help us address and respond to 21st century problems. Telemedicine, in being able to be more resilient to the next pandemic. They have the money to be able to advance biotechnology, which will make the body of humanity more resilient. Also, the communications technologies, dealing with climate change, right? I mean, renewable as opposed to oil and gas and fossil fuels. All of this is made more possible by the fact that the companies that are strongest coming out of this crisis are the ones that are most technologically advanced. And then the third thing to be optimistic about, we needed a crisis. I mean,
we in the West had become so unwilling to shake things up. We had 2008, the financial crisis. It wasn't big enough. We knew that inequality was growing in the United States, in the West as a whole. We knew that the middle class and the working class increasingly felt that the system was rigged, and that's why we got Trump and Bernie Sanders and Bolsonaro and AMLO and Brexit and all of the anti-establishment, skeptic, populist, nationalist movements have been growing, and we're not doing anything about it. Why? Well, because we're making a lot of money. It's stable. Globalization is fine. We needed to be shaken out of that complacency, and we now have a big global crisis. And indeed, we're seeing in an unlikely place that the Europeans are actually taking up some of that challenge, just passing a $750 billion relief program, more than half of that in grants, redistribution from the wealthy and frugal countries to countries like Spain and Italy. I mean, inconceivable they would have done that in 2008 or 2010. Angela Merkel, whose own legacy was a failure. I mean, on the back of saying I'm going to take in 1 million Syrian refugees and couldn't even get AKK, Karrenbauer, to become her successor. And now she's got 80% approval. And not only has she led Germany as one of the most effective advanced industrial economies responding to coronavirus, but she's also leading Europe. And she's doing that because this crisis girded her and the Europeans into action. So that's, I mean, I gotta tell you, I mean, in the 4 months since the United States has recognized and the WHO has recognized this is truly a pandemic, that's probably the most optimistic opening to a presentation I have given. We are now done with that, okay? No more optimism for the rest of my 11 remaining minutes. There's some bad news, right? One piece of really bad news is 10% contraction really hurts. And it's particularly hurting the people that we can't afford to hurt. I mean, why is Black Lives Matter so incredibly fraught in the U.S. right now? Well, yeah, structural racism, but also because Black people in the U.S. are getting hurt the worst economically and also from a health perspective. The working class, the middle classes, those are the ones that don't have the ability to social distance. Those are the ones that don't have the ability to work from home. They're not a part of the knowledge economy. They're the ones losing their jobs, and their jobs aren't coming back. And those are the ones that are going to get squeezed the most when there's no longer relief packages coming from their governments. So the inequality is going to grow a lot in this environment. It's going to accelerate a great deal. Secondly, and this is perhaps more unfortunate, is that for the United States and China and for the geopolitical environment, even though we need a crisis, this crisis isn't big enough. I don't think so. I really think that the United States is going to come out of this asymmetrically more powerful than its allies, more unilateral, and not really prepared to address any of the serious underlying issues that have made so much of the representative democracy in the United States feel rigged and delegitimized. I don't think we're taking the right lessons out of that. Furthermore, China, the first economy of scale to come out of this crisis, is, if anything, becoming more of a consolidated authoritarian regime. So the United States is becoming more divided. No rally around the flag effect. It's all red versus blue. It's never Trump versus MAGA. But in China, it's all authoritarianism. It's all, in fact, I mean, you see now the end of the Hong Kong one state, two systems policy. You see today a very well-known professor in Hong Kong who was in charge leading some of the democratic demonstrations just fired. You see the government saying we have to delay our elections by a year because of coronavirus. South Korea was able to hold their elections with a worse coronavirus outbreak very successfully, but Hong Kong can't. Why not? I'll give you a hint. Because it's not about
coronavirus, right? So we see that the two largest economies in the world are not only not taking the right lessons, but actually they're doubling down on their opposition of their models to each other and to the consolidation of entrenched interests from the establishment, from the state, from the power elites in these countries that's going to make governance feel more sclerotic. And that's a real problem, which brings me to the geopolitics. The geopolitics are, of course, very fraught right now. I came up with this term G0, not G7, not G20, to describe an absence of global leadership. This is the first crisis in a G0 world that we've experienced. It's also a very big crisis. It's far bigger than 2008. It's far bigger than 9/11. Not only are countries not cooperating and collaborating in response to this crisis, but it's worse than that. They're actually blaming each other. And you particularly see that in the fight between the Americans and the Chinese, which is now certainly at its worst level in decades, right? I mean, in my lifetime, we've not seen every part of the U.S.-China relationship moving in a bad direction at the same time. Whether it's the Uyghurs or Hong Kong or Taiwan or the South China Sea or intellectual property or trade or student travel or visas or blame for coronavirus or technology or Huawei, literally every issue that brings the Americans and the Chinese together is now moving in a decidedly negative direction. Is it a new Cold War? No, I think it's a bad term. It's not a new Cold War because the Americans and the Soviets had a Cold War, but we didn't need each other. We couldn't fight each other because if we fought each other, we both had nuclear weapons. We saw how close we came to annihilating the planet with the Cuban Missile Crisis. But short of that, there was not a lot of economic or technological interdependence between the two countries, where between the U.S. and China, when you talk about the financial sector, you talk about debt, you talk about trade, manufacturing, export of goods, you talk about technology, there's an immense amount of interdependence and interlinkage between the two countries, which means that we are not facing a new Cold War. We are instead facing a failed marriage with children, and we're still living together. And that's not good, because the kids get really screwed up in that environment. Because if you're living with this person and you hate them, but you know you can't leave, you're stuck in the house, and it's a small house, it's not a big house, there's nowhere for you to hide. You take it out on the kids, you say, you gotta support me. No, you gotta support me. It gets horrible. I've seen those movies. They're bad movies, okay? So that's the environment that we're presently heading into. And we're heading into it where the Chinese have no trust for the Americans. They feel that we will not allow them at the adults' table. We're not prepared to actually compromise on our institutions and our values and our standards to let them in. And we feel that the Chinese want to be world beaters, and we will not allow them to accomplish that. We've got the best system, the United States. Speaking as an American, I will tell you, I mean, we all know that Americans believed that the world was heading towards us, that the Chinese would become more powerful and they would adapt. They would become more politically open, more economically open, or they'd fail. That was the lesson that we learned. But that's because we believed that we won the Cold War. We believed in 1989 it was all over. The wall came down. Well, I mean, it's fairly obvious to me that there were two big things that happened in 89. One was the wall came down. The other was Tiananmen Square. And if you look at the world in 2020, it is not clear to me at all that the wall coming down was more important than the wall staying up in China, than Tiananmen Square. And I say that because in 2020, the West feels more divided. In 2020, we are questioning our own institutions. Several countries in Eastern Europe are turning back towards an authoritarian, dare I say, Russian model, Hungary and Poland and Serbia. Ukraine has been physically occupied by the Russians, so have part of Georgia. Russia's not integrating towards the United States, no. They're doing everything they can to undermine the US and the West and the Transatlantic Alliance. While the Chinese, having had their Tiananmen Square,
are building what will soon be the world's largest economy, and it will be authoritarian and consolidated with Xi Jinping as leader for life. No more term limits, no free market capitalism. Now, speaking as an American, I don't want to relearn that lesson. It is hard for me to imagine that we did not win the Cold War. But it is very clear in 2020 that we did not win the Cold War. It is very clear that history has not concluded, and indeed that the US and its allies have made many fundamental mistakes, first and foremost, not addressing our own issues so we can no longer functionally lead by example. Now, final point, since you asked me to talk about technology. One of the big things that we did not expect, and I mean, I expected that China would not adapt to the US. I wrote a whole book about it called The End of the Free Market. But this latter thing I did not expect. I did not expect that technology would flip from supporting liberal democracies and undermining authoritarian states to supporting authoritarian states and undermining democracies. And that's just a change in the nature of technology. We had the communications revolution, which put information in the hands of all these individual people and gave them power of transparency to undermine authoritarian states. And now we have the data revolution, the surveillance revolution, which does not empower individual people. It empowers the organizations, private sector, and governments that control that data. And those organizations in the West are companies that want to maximize profit, and in so doing, they undermine the civil fabric of our economies and our political systems. And that's one of the reasons why people like Bolsonaro and Trump do so well in the United States and Brazil, is because social media is a lever that allows them to magnify their influence. But in a country like China or Russia or Iran, social media and big technology and surveillance are used by the government, not by the private sector corporations. And it's used to ensure that popular behavior is aligned with the state. It does not maximize profit. It maximizes political stability. And that actually allows for much greater repression in those countries. It is an advantage for authoritarian states, it is a vulnerability for democracies around the world that none of us believed we would have to contend with when the wall came down, the Soviet Union collapsed, and the Americans thought that it was our unipolar movement. So it's 2:20. I started at 2:00. You said I had 20 minutes, so I'm done. I now have 15 minutes to answer your questions. Take me wherever you'd like. We gave you 20 minutes, but we will be fairly pleased to hear you talk all afternoon. I think you address many of our own anxieties. I'll take full advantage of my role as moderator and give myself the privilege of the first question. To give a nod to our linguistics department, we all know that language and the way we phrase things matter, I think. You talked a lot about how about the US-China relations, and you see that is the Chinese virus versus a world pandemic. We have the Oxford vaccine and the Moderna vaccine, but you have the other Chinese vaccines. I think this in the specific case of the pandemic, the China-US relations have been exacerbated. What I would like to ask you is, in this atmosphere of mistrust and disinformation, there was a New York Times piece just last week that addressed how, even if we do get a vaccine, which is the only fair proven way that we will get out of this pandemonium, there's a huge mistrust that comes from the anti-vaxxer movement and people who actually won't choose to take the Pfizer shot if it's proven, because it's a Trump-backed vaccine. How would you say that is the role of big tech now in the middle of the chaos, since big tech
has a role in getting us here. How is the role of big tech to getting us out of this hole and getting us out of this immense crisis? So that's the first question. And I'll help fuel this question with a question from our audience that they Let me answer that question. That's a big question. So let me answer that question and then we'll go to the audience. You might be surprised by this answer, because if there was one big vaccine that was a moonshot, successful, that really made the tipping point between pre-vaccine and post-vaccine, I would be much more worried. Because in a geopolitical environment where we're fighting, where we're not sharing information, where we don't trust, then that becomes a war over that vaccine. It becomes geopolitically very salient. But actually, the vaccine is not going to be like that. There are 200 vaccines in development. Several of them will be successful, but only a little successful. They will not work on everyone. All of the vaccines that are close require not one dose, but at least two doses. And for older people, more doses than that. They also mostly have some, and some have significant side effects that we're working through right now. Plus the anti-vaxxer movement you talked about. I mean, all of this implies that as we have successful vaccines, a lot of people, not just the anti-vaxxers, won't take them immediately. They'll wait. They won't all be available. And they won't, even when you take them, they won't suddenly change the economy. They won't suddenly mean, oh, okay, you can't get this anymore. You're safe now. And I think that in an environment where, I mean, if we were working globally together, that would be a bad thing. Because if we're all working together on like the best possible vaccine, then you want it to be a moonshot. You want it to work. But an environment where we're all fighting each other, it's really inefficient. The fact that the vaccine is not a tipping point, but instead is one of many tools we can use to get back, actually makes me feel more comfortable that we're not going to fight so much over it. So then I'm going to bring us back to big tech. So disinformation and mistrust has, big tech has a lot of to do with our the major disinformation and mistrust scenario that we do. Given the state that we're in now, what do you think big tech social media companies should do to help uphold scientific trust and avoid the damage in science that has already been done? Well, so on the science side, actually big tech isn't so bad. You know, I mean, you probably saw that just yesterday, Donald Trump Jr., who I think this is the first time I've ever said the words Donald Trump Jr. in a speech. He's not someone I usually talk about. But his Twitter account was suspended because he was promoting fake cures in a video that he retweeted. And so they suspended him for 12 or 24 hours. And you know that President Bolsonaro also had speeches that were taken down from Facebook because he was promoting fake cures in science when it comes to the coronavirus. Now, when you go to Silicon Valley and you talk to Mark Zuckerberg or you talk to the Google CEO and chairman, they actually, they're engineers and they feel reasonably comfortable about what is and what is not fake news when it comes to science. That's easy. So they're like, oh, you're putting out fake science. Okay, we'll take that down. They're pretty good at actually rooting out people that are telling you things that are scientifically false. Where they are bad is in fake news around politics. I mean, if you have the US president calling for a race war, I don't think that Facebook would take that down. Because, I mean, who are you to say that that is or is not fake view as opposed to just a political opinion? You can't wade in on political norms. It's not like in Germany where they have very clear laws about you cannot wave a Nazi flag or you cannot say anything that promoted support because of the war that they fought and lost. The United States and these issues of libertarianism and free speech are very core
to the way Americans govern, legislate, think about their country, and the way particularly that Silicon Valley, which has always had a libertarian streak, thinks about it. So, I mean, the good news, if you look at Americans, and they trust Dr. Fauci, and they trust the doctors and the scientists, usually 80% ratings or higher. Well, if you ask them, do you trust your congressman? Do you trust the president? Do you trust the media? They don't. They don't. And social media is doing a good job on that, more or less. But that's where, I mean, if you go back to the movie Contagion, and all of the people that advised the directors of the movie Contagion are people I know, they're friends, Laura Garrett, Larry Brilliant. These are very well-known epidemiologists. One of the things they got wrong is that in the movie Contagion, there was this man, he was played by the guy in Being John Malkovich, the bald guy. Help me out. Chris? Drawing a blank here, Ian, but I know what you're talking about. You're my cultural guy, Chris. I know you know this. Well, anyway, I know. In the movie, he was promoting forsythia, which was, you know, a truly fake cure. I mean, even worse than hydroxychloroquine. And the media was covering this guy. Social media was covering this guy. That was the least real thing about the movie Contagion, because the social media companies are doing a much better job in cutting that kind of thing down. In that sense, I'd like to hear from you in this the scope of which, since you brought up the role of social media in politics, what do you think is the actual scope of the impact of social media in political speech? It is actually one of the questions from our audience as well. Is it actually does it actually change anyone's mind, or is it just as agenda setting? I think it weakens the middle. I think it turns certain people off completely from politics. And I also think it makes it harder for you to know what facts really are politically. I mean, when you really divide, and what you're doing with social media is you're dividing people into two oppositional camps that don't engage with each other. They don't talk to each other. They hear different sets of information. And in reality, there's an enormous amount of overlap in the kind of solutions that are being offered by legislators on the Democratic and Republican side in the United States, or Labor and Conservative parties in the UK, and on and on. But in social media, when you only follow people that you like, you only follow people you agree with, you get rid of that connection. You get rid of the town square. And I think it strongly, I mean, this filter bubble, as has been described by many that write about it, it clearly fosters much greater extremism and polarization on the political spectrum, which makes it harder for legislation to get done. It makes it harder to compromise. And it worries me particularly on the US-China front, because if we end up decoupling in a technology space between the Americans and Chinese, where we no longer share filters, we no longer engage in the same sorts of experiences or information, we're much more likely to hate each other. I mean, I think if we keep heading in this direction, and this isn't something I don't think I've said this publicly, but I think it's plausible that within 5 to 10 years, anti-Chinese racism in the US would be a lot stronger than anti-Black racism. Because there will be so little commonality, because we're becoming much more immersed, especially young people, in virtual reality, in the data stream. And we will all, as Americans, have a completely different experience from everyone that is raised in a Chinese data stream with Chinese apps. And those algorithms are affecting the way we think. I mean, the neuroplasticity, when you start being shaped by certain types of responses to your own impulses, they actually change your brain. And that I think that that's real. We're engaging in experiments on human beings right now in beta, but at scale.
in a way that I think is deeply dangerous for the future of humanity. It's probably the single thing I'm most worried about in terms of big trends geopolitically right now. I would like to take this last couple of minutes to ask if either Thomas, Marcos, or Chris have any questions for our guest before he has to leave. Quick questions, because we only have a couple more minutes of his time. I have a question. May I? Please, Marco. Of course. Okay, so first of all, thank you so much, Anne. It's a great, great honor for us to have you here. And well, I'd like to ask you about education. What's going on in Brazil is quite dramatic, because most part of the population, the young people, they cannot have access to Zoom or things like that, so they cannot learn through the web during the pandemics. And on the other hand, just a few that have this capacity have all the access. And I think this is very dramatic, because in the end, to have some understanding about what is true or what is not in the web, you have to have a good knowledge and information, but you have to study, have the skills. So I think this is bringing this my attention, that probably in all over the world, except a few very rich countries, there's this mismatch between have and have nots in terms of the capacity of using the new data and the new social media for learning. And this is key for democracy, in my opinion. I mean, certainly my hope, this goes back to this original idea that tech companies are so much wealthier, so much more empowered, because they monetize the data ecosystems around individual human beings, they eventually make a lot more money if you take all these people that aren't online right now and you get them that infrastructure. So certainly my hope would be that you would be able to, in a much faster way, get all of these people online and have them benefit from telemedicine, have them benefit from digitization of agriculture, have them benefit from distance learning in ways that otherwise would take 10 or 20 years. Maybe we get it done in 3 or 5. So that's the positive view. And you know, you see what companies are trying to do with, you know, providing internet on balloons outside of sub-Saharan Africa. I mean, Ethiopia has over 100 million people. Most of them aren't online. It's one of the most exciting stories in the world. If only you could digitize that place, right? I mean, they got to get that moving. And some of that is political decisions for the government to actually welcome people in. But that's the upside. The downside is I worry about all of the inequality that will come for the different services that are available for people that can pay for them and people that can't. I mean, you know, I think about how much we are going to be able to start playing with tweaking the genetics of the population, making us more efficient, less lazy, more have greater acuity and greater memory. We're already doing this with our soldiers, right, in the United States, and their ability to fight more like Superman once they have the drugs that are made available to them. You know, wealthy students will find ways to take this too, right? I worry that in 10 years' time, with the biotech revolution being one of the most extraordinary that's developing right now in the world, where Moore's Law certainly is not constraining anything and explosive, and the money that's being put into the pandemic will increase that in cross-pollinization of that field, I worry deeply that we're going to end up with a much greater gap between human beings that have access to that sort of self-enhancement and for their kids and those that don't, at a time when technology is making a lot of human beings irrelevant in terms of their labor. So I certainly, on the one hand, I feel good about the ability to respond to some global systemic problems with technology. On the other hand, I fear that the growth in inequality could well accelerate much faster in the next 5 to 10 years than anything we've experienced in our lifetimes. And you know, we know how we treat human beings with Down syndrome
or with autism in the world today. Now imagine that times 10. And these human beings, don't we know how we treat battery chickens? We know how we treat agriculture. We don't care. We know it's not humane, but we like the food, and so it's okay. We're not willing to see the common reverence we should have for life on this planet. And I worry that the advances, the explosive advances in technology, are moving us in a direction where lots of our fellow human beings will increasingly not be seen and treated in a way that we would consider befitting humanity. That's the deepest danger. Thank you so much for being with us, Ian. If you don't have to leave, we're happy to have you, to keep you here. Thomas looks like he has a question, so I'm not going to leave till he gets to ask one. Chris can ask me questions all the time, so that doesn't matter for now. And he's the one that got me here, so that's good. But Thomas, I'd love to hear from you. Hello, Jan. Thank you for joining us. Well, we make these broad scenarios around here. I just make a very short run scenario in the next 100 days in America. So what do you expect on the election? Because in my opinion, I think in our opinion, it depending on the results, many of what we have talked today will go to one way or to the other one. I mean, I'm not someone who believes that the outcome of the US election drives most of the things that we've been talking about, in the sense that most of them have been happening well before Trump. Trump is a symptom, but not the independent variable that was driving a lot of this. Certainly, Trump's unorthodoxy, his lack of fitness for office, is a challenge. But I see it as more structural. But that's not your question. Your question is what's going to happen in the election. It's very easy to say that Trump is going to lose. It's very easy to say he's down in the polls badly. And especially since many people will vote by mail early this year, Trump has less time to turn that around. So this gap that he's facing right now is hard for him to surmount. But if the election is close, they will contest it. They will say that it is a rigged outcome. And there are many swing states with Democratic governors but Republican legislatures. And if it's close and Trump says, I won, and the Democrats said, no, that's wrong, I think the Democrats will tell Congress, Biden won, and the Republicans will tell Congress, Trump won, and it has to get resolved by Congress. And so I think it's quite possible that we could be in a situation that we're done with this election and we do not know who won. And we actually wrote about this in our top risks piece, which is on our website, eurasiagroup.net. We keep it up there all year. This was the number one risk this year, was the domestic election being rigged. And that was before coronavirus, made much worse by coronavirus, where it's so much harder to hold a legitimate election, where everybody is going to have to, I mean, you've got people scared to show up. You've got difficulties in having large numbers of people at certain voting places. You've already seen the primaries in Georgia on June 9th were very badly mishandled. You've got the need to handle vote by mail that were 5 or 10% in 2016. The population could be 50 to 70% in 2020. And you have all of these social discord and Trump sending federal troops, Department of Homeland Security forces to respond. So this is going to be an unprecedented 98 days. We've not seen anything like this in our lifetimes in the United States. It's going to be very ugly. And if it's not a washout in favor of Biden or Trump, very unlikely, then I think the likelihood it's contested is actually very high. So again, I hope everyone online found this interesting and worthwhile. We do a lot of business in Brazil. We love working down there. We've got a couple of offices. Chris has been a fantastic advocate, but also a very clear-headed analyst, leading that business now with us for a decade. And I'm very proud to call him a friend and a colleague. It's great. The only thing I feel badly about is that I don't get down to Brazil now
because you know, both of our countries are kind of misfits on the global coronavirus stage. So there is that. But you know, this will pass, and when it does, I'll come down with Chris and we'll have a lot of fun. Moose has behaved very well. Here he is. You get to say hi. He's been with me the entire time and not too destructive, which we like. And I hope, again, I'll see you guys again soon, but I hope the rest of the event goes well. See you guys. Thank you. Thank you so much, Ian. Thank you for being here. We'll make sure to get you down to Brazil, Ian, for sure. No question. And we'll do some kind of a summit together that Chris and I are working on. So we'll do something virtual. We'll do our best to invite you guys to have some kind of participation in that too. So thanks. Thanks, guys. Thank you. Eu gostaria, voltando agora um pouco para o português, mais uma vez agradecer ao Chris por ter facilitado esse convite nosso para o Ian, e aí aproveito também para já convidar o nosso público para assinar a newsletter do Ian Gisele Media, a Signal. O link está na descrição do vídeo, que vai ficar disponível no nosso YouTube da Fundação. Acho que tivemos um caldo super frutífero de um monte de coisas que a gente pode trazer para amarrar o debate nesse resto de tempo que a gente tem. Eu acho que a primeira coisa com a qual eu queria começar, acho que é o core do nosso tema de debate, que são os riscos e oportunidades para as democracias depois dessa crise. Você inclusive mencionou isso no começo da sua fala, acho que Thomas e o Marco também tocaram nesse ponto de alguma maneira. Uma das coisas que o Ian mencionou foi a vantagem que os regimes pouco democráticos levam em termos de combate a essa crise, exatamente por serem regimes tão fechados e por você não ter essa presença tão forte das plataformas de mídias sociais. E um dos temas que o próprio Chris mencionou foi a questão do mal afamado, muito mal afamado por muitos, o PL das fake news. Eu queria que se você pudesse fazer um comentário sobre isso, sobre como você vê a maneira como, não só o Brasil, mas como as democracias, especialmente aqui na região, estão lidando com os temas de fake news e desinformação. Como que a gente diferencia o que é discurso, o que é opinião, do que é desinformação de um lado, mantendo não só o apreço pelas nossas liberdades individuais, pela proteção dos dados e as liberdades de expressão do outro? Boa pergunta, Lara. Talvez acho que é importante a gente distinguir talvez duas dinâmicas que estão acontecendo só para poder responder essa pergunta. A primeira é, quando a gente olha sobre qual países estão se saindo bem da Covid-19, é importante chamar a atenção que é um grupo bem heterogêneo, como o Ian bem colocou, né? Nós temos países democráticos, países pobres, países ricos, países autoritários, e foram países que lideraram com uma resposta energética do lado sanitário, baseado em respostas do lado da ciência. Esses governos tiveram seus índices de aprovação popular subirem, o chamado em inglês é o rally around the flag effect, então tiveram um aumento de apoio popular. E nesses países, você pode ter um debate, será que confiança nas instituições políticas podem aumentar saindo dessa Covid-19. Então, isso seria um debate entre os países que tiveram respostas salutares. O problema com esses países e todos são que os problemas sociais e econômicos vão se aprofundar de forma independente se você reagiu bem ou reagiu mal, né? Nossa, do lado sanitário. Então, em algum momento, mesmo esses países que tiveram boas respostas podem pagar o preço. Então, a gente está vendo índices de aprovação desses governos começarem a cair, mesmo que responderam bem, porque não tem boa saída. Mesmo se você teve um controle sanitário forte, índice de reincidência, quando você começa a relaxar, vai começar a voltar. Então, você está tendo dificuldades econômicas
e uma série de carretadas que são inerentes à pandemia em si. O lado do ponto do Ian sobre regimes autoritários é que eles estão utilizando mecanismos de inteligência artificial, big data, como mecanismos de controle social. Né? Então, evidentemente, assim, a ameaça a esses regimes, paradoxalmente, é menor, exatamente por causa desse recurso. Agora, eu diria que a sua pergunta que você colocou sobre como é que países vão reagir em termos de utilizando e do lado do que a fake news não é, eu acho que acaba sendo um problema muito mais grave em sistemas políticos que já estão altamente polarizados, como é o caso do Brasil, como é o caso dos Estados Unidos. E aí, em regimes que você tem um governo que tem uma certa dominância sobre o aspecto político, como é no caso do México, você não está tão polarizado, não é um tema tão topical do lado de debate político, seja no judiciário, seja no Congresso. E aqui eu diria que a legislação de fake news que está sendo debatida no Congresso, que foi aprovada no Senado e agora na Câmara, vai ser bem importante. Se você conversa com as principais empresas do setor, você tem vários elementos dessa reforma, dessa legislação, que podem inviabilizar a operação dessas empresas no Brasil. Então, claro que a classe política enxerga isso como estão fazendo choro para tentar conseguir vantagens e tal, faz parte do jogo, mas nós vamos ver, não é? Evidentemente. Então, o grau de restrições que vai ser colocado a esse setor também pode impactar do lado do setor privado, de quais tecnologias vão estar dispostas e no Brasil. Eu diria que na América Latina, esse é o debate mais amplo, mais intenso que a gente está enxergando na Eurásia. Até porque nós temos um governo com esse perfil anti-establishment, que é um governo minoritário. Então, você tem governos com essa mesma retórica, ou pelo menos com menos semelhantes, mas se você pega o Manuel López Obrador no México, ele também não reagiu bem à Covid-19, ele também fez várias declarações muito polêmicas, mas ele não tem oposição no Congresso, ele não tem oposição do Judiciário, então é um ator político sem contestação interna. No Brasil é um ator político que reagiu de forma muito controversa, diminuindo a reputação dessas instituições, mas ele é isolado politicamente, em termos de, em Brasília, com os atores tradicionais. Então isso gera esse debate muito mais intenso no Brasil em termos relativos. Mas, evidentemente, isso é um tema vivo em vários países, não é? Mas é mais intenso com a proporção do grau da polarização no país. Isso que eu só colocaria esse ponto. Para o Trauman e até para o Marco, um dos pontos que o Ian trouxe na fala dele foi sobre como a gente normalmente trata pessoas como Trump como uma causa de alguma coisa e não como um sintoma de um cenário que o antecedia, né? Então, doutor, mas eu queria saber um pouquinho qual o paralelo que você vê disso no nosso cenário doméstico e como isso vai se refletir nas nossas eleições locais agora que a gente... cansa de dizer que são um termômetro para 2022, ainda que de uma maneira um pouco questionável. E depois, se o Marco pudesse comentar também um pouco desse impacto da eleição ou não do Trump, do cenário em que se coloca nos Estados Unidos, o impacto da não eleição, da uma eventual não eleição do Trump aqui no Brasil. Então, vou começar com você, Thomas. Tá. Por favor. É uma coisa de... Eu entendo que o Ian falou sobre sintomas. Agora, a coisa toda é logicamente que a velocidade do que a gente está falando aqui, quando a gente fala em grandes questões estruturais, a velocidade dela é realmente dos atores. Né? Em 18, lembro da pesquisa foi feita pela própria DAP, a gente já tinha em março uma coisa muito clara de que havia um anseio por uma questão nova. Era o Bolsonaro? Não era o Bolsonaro. Poderia ser Luciano Huck, poderia ser o Sérgio Moro, poderia ser o Joaquim Barbosa. Agora, era claro naquela pesquisa profunda que foi feita pela DAP, mostrava muito, havia uma questão, a palavra horrível, disruptiva
dentro da sociedade brasileira que não queria um político tradicional. Então, estava claro ali duas coisas para a gente. Uma, que o PT não conseguiria eleger o seu candidato em função de todo o desgaste sofrido na Lava Jato e pela recessão. E dois, que um candidato tradicional, como foi o Alckmin, ele nunca conseguia ser eleito. Né? E eu lembro do Christopher apanhou muito por ter dito desde o dia 1, dia 0, o Alckmin não tinha chance. A questão é que, então, mas o fato desse lado, e não o Joaquim Barbosa, e não o Sérgio Huck, o protagonista desse movimento, faz muita diferença. Né? A gente tem um movimento, porém, o protagonista desse movimento faz uma enorme diferença. Ou seja, fosse um governo do Joaquim Barbosa, fosse um governo do Luciano Huck, fosse um governo, quer dizer, de algum desses atores que não é um ator tradicional político, que se elegeu em 18, podia ter 200 mil defeitos, mas ele não teria a questão de ameaça institucional que a gente hoje sente no Brasil. Então, acho que essa é uma coisa muito importante. A eleição do Trump fundamental para o Bolsonaro. O Bolsonaro não teria ganho, eu acho, no Brasil, se não tivesse tido a eleição prévia do Trump. O Trump permitiu que pessoas como o Bolsonaro fossem palatáveis para, digamos, uma certa elite. Isso foi importante para a aceitação do Bolsonaro. Tenho a certeza que a reeleição do Trump será muito importante para a reeleição do Bolsonaro. Se o Trump for reeleito, o Bolsonaro tem uma forma de trabalhar e uma forma de conviver de um jeito A. Se o Biden vencer mais ou menos modificar a relação americana com os Estados Unidos, e Trump e o Bolsonaro não ter mais esse ícone, esse elo para trabalhar, a forma como o Bolsonaro irá governar os próximos dois anos será diferente. Então, para mim, ela é um sintoma, eu entendo a estrutura, logicamente que as redes sociais vieram é para ficar, ela será, um dia a oposição vai aprender e nós vamos ter essa polarização, ela vai permanecer de uma forma muito pesada no Brasil, para as próximas décadas, está claro. Porém, eu acho que o Trump faz um game changer, a gente vai, como vai ser o futuro político do Brasil no futuro. Marco, queria ouvir um pouco de você nesse sentido, tanto desse não só da corrida eleitoral nos Estados Unidos para a nossa eleição, que vai ser depois, principalmente porque a nossa eleição vai ser um pouquinho atrasada, vai ser a eleição em que a campanha não vai estar na rua da mesma maneira, o papel do digital vai ser muito grande, né? Olha só, eu acho que eu vou tentar ser bem rápido, não sei quanto tempo a gente tem, mas eu quero pegar um pouco o gancho tanto no que o Chris falou quanto do Trauma falou. Então, no caso do Trauma, eu acho que eu concordo com ele que a eleição lá do Trump é fundamental para o Bolsonaro aqui. O Bolsonaro e alguns outros assim, são uma espécie de proxy dessa forma de pensar, dessa digamos assim, dessa direita atual que está operando o mundo, enfim. Então, serve como uma certa proxy. Não é à toa que o Eduardo Bolsonaro, ele teve um tweet dele contestado hoje pelo House of Foreign Affairs, né, que ele estava justamente se expressando a favor do Trump e o democrata colocando o chairman desse comitê, colocando, olha, não se mete aqui, não entra nessa de se meter assim na nossa eleição. Mas por que ele faz isso? Ele faz isso porque o futuro dessa direita que se constituiu no país está, de certa forma, vinculado ou em parte a essa estrutura geral, global, que acabou sendo conduzida de narrativas e de ações, né? De contestação, globalização, etc, etc. Então, uma coisa acho muito fundamental em relação à outra. Outro ponto que eu acho importante, que o Chris trouxe aqui, é um negócio curioso, porque essa lei de fake news ela devia ter sido muito melhor debatida mesmo. Né? Não que ela não devesse existir, não. Eu acho que ela deve existir, sim. Né? Mas eu acho que ela deveria ter sido melhor debatida do que ela foi. É porque é paradoxal. Se você olhar, por exemplo, a legislação eleitoral, né, o fundo partidário
Chris, ele prevê a utilização de recurso fundo partidário para propaganda política nas redes sociais, inclusive com impulsionamento. Né? E isso foi construído, digamos, até uns anos atrás. E agora tem toda a legislação fake news. Então, o que, que isso está mostrando? Né? Que os deputados querem usar o meio, mas, ao mesmo tempo, eles temem, porque eles não controlam esse meio, eles não entendem esse meio. Então, tem um descompasso entre o querer, né, e o saber como lidar com isso. Então, ao não saber lidar com isso, e ao ser muito menos eficaz do que a direita no Brasil é no uso das redes, né, então se cria uma obstacularização, assim, a meu ver, que precisaria uma calibragem melhor feita. Mas eu acho que aí as empresas, de certa forma, erraram também, porque elas foram muito reativas ao debate, não proativas ao debate. Acho que as empresas de tecnologia no Brasil, que estão no Brasil, né, deveriam ter sido mais propositivas, deveriam ter sido mais abertas. Elas foram sempre muito fechadas e reativas a qualquer tipo de regulação, que era inevitável que viesse a acontecer. Então, ao meu ver, assim, houve várias falhas, vários atores ao mesmo tempo, gerando um problema, porque no final a gente vai ter uma legislação que ela não vai conseguir exatamente fazer o que ela se propõe fazer, né? Coibir basicamente a desinformação, fake news, etc., responsabilizar e tudo mais, que é uma coisa central, fundamental, no meu entender, mas ao mesmo tempo ela vai ser muito hostil, digamos assim, a ação das plataformas no Brasil. Então, assim, no final ficou um arranjo que não ficou bom, foi lose-lose, não foi win-win. Esse que é o problema. Eu acho que isso deveria ser melhor conversado e acho que as redes das plataformas deveriam ter uma posição mais proativa e propositiva aqui nesse momento. Para a gente não estourar muito tempo, eu vou fazer uma última pergunta, porque isso foi uma pergunta que foi feita para o Ian, mas eu acho que ainda cabe aqui, que é uma das coisas que perguntaram, que foram perguntadas para a gente, foi sobre a questão das desigualdades aqui no Brasil. Né? Você vê que muito ou pouco tem sido feito para mitigar as desigualdades aqui no Brasil e os efeitos dela no pós-pandemia. Queria um comentário rapidinho do Chris sobre isso, sobre a avaliação que ele faz das respostas que foram dadas aqui no Brasil e na região, e depois eu passo para o painel para a gente fazer uma falinha de um minutinho para encerrar. Perfeito. Não, obrigado aí pela última pergunta. Vou tentar ser bem sucinto, mas eu diria que até acho que se a gente olha a qualidade da resposta do governo e do Congresso à Covid-19, o pacote de ajuda fiscal, que representa um pacote que custa 7% do PIB, foi razoavelmente bem desenhado sobre desigualdade. Né? Se você pega o bolo maior do pacote, foi financiamento do auxílio emergencial. R$600 para os informais, chega a quase 65 milhões de brasileiros, uma população de 210 milhões, e é um ajuda principalmente os segmentos de mais baixa renda. Então, se você comparar a qualidade do pacote fiscal de outros países, não se pode dizer que o Brasil pecou por uma estrutura de ajuda fiscal e não atende o tema de desigualdade. Eu até diria que está no ponto bom do lado da qualidade de outros pacotes, de outros governos. O grande desafio não é o pacote de reação à Covid-19, é o que vem depois. Porque quando você retira esse auxílio, né, aí sim as repercussões econômicas, sociais da Covid-19 vão ser sentidas plenamente. Não só para a aprovação do presidente, isso é um colchão que está impedindo uma queda de aprovação do presidente, mas também as consequências sociais. Aí você se agrava, exatamente o que o Marco colocou muito bem do lado educacional, é que o fosso entre os que têm acesso à educação privada com assim, a educação pública fica cada vez maior. Então, nós vamos ter um agravamento desse ambiente social econômico e também, vou adicionar um outro problema aí, nós estamos com uma grave crise fiscal nos estados e municípios. Mesmo com a pacote de ajuda para os estados e municípios, nós estamos escutando que alguns estados não vão conseguir pagar a folha por 2 meses até o final desse ano. Então, e eles estão na linha de frente dos serviços públicos, né? Educação, saúde, segurança. Então, essas dificuldades, as raízes do desencanto, eu acho que vai ser um pano de fundo. Vai ser fácil ser governador e prefeito nos próximos 2 anos. Né? Então, eu diria que eu acho que isso é que vai pautar mais
Bolsonaro 2022, para ser sincero. Então, eu concordo, acho que 95% que o Marco e o Thomas colocaram aqui, achei fantástica essa conversa, e muito feliz desse debate, mas eu até diria que a reeleição do Bolsonaro vai depender mais da recuperação da economia brasileira 2021-2022 e o grau de deslocamento econômico e social que a gente estava discutindo aqui, e menos se o Trump ganha ou perde. Eu entendo que vai ser simbólico, mas eu acho que o futuro do Bolsonaro depende muito mais da saída do auxílio, o tamanho do custo que ele paga na saída e a trajetória de recuperação com esses desafios. Acho que esse vai ser o que vai pautar se ele vai se reeleger ou não em 2022. Último comentário, vou passar para o Thomas e depois para o Marco. O tema que a gente propôs aqui foi um pouco dos riscos e das oportunidades. Tentando a gente acabar numa nota um pouquinho mais positiva, o que vocês enxergam de oportunidades que a crise nos traz, principalmente dentro desse nosso métier em termos de comunicação e oportunidades trazidas pela nova era da comunicação digital? Pergunta bem simples, né, para responder em um minutinho. Eu acho que, na verdade, ela cria oportunidades no sentido de que ela várias indústrias que vão ter que se mudar, ou seja, a forma onde tem o trabalho vai mudar. Nós estamos aqui fazendo esse webinar totalmente virtual. A FGV está tendo todas as suas aulas, conseguiu fazer todas as suas aulas de milhares de alunos via internet. As escolas particulares conseguiram, ou seja, isso significa que a oportunidade é as universidades públicas que ficaram atadas nisso, as escolas, elas vão ter que se modificar, ou seja, uma oportunidade no sentido de forçar as escolas universitárias, o Marco coloca muito, muito bem, quer dizer, o gap de vantagem, a boca do jacaré abriu nessa questão, mas é fundamental mostrar que isso também é uma oportunidade, quer dizer, é uma oportunidade para se você fazer com que as escolas públicas façam investimentos também em equipamentos e façam também investimentos em você. Olha, você vai ter que oferecer coisa porque isso vai ser da vida das pessoas. Então, eu acho que a pressão por modernização em serviços públicos e a forma como os serviços públicos têm que se dispor para a população, acho que é uma oportunidade que aparece dessa pandemia. Então, Marco, para fechar, nosso host, diretor da FGV-DAP. Vou ser bem objetivo, assim, o que eu acho interessante do que a gente está vivendo, a ideia de menos Estado, ela simplesmente se desfez porque não teve nenhuma saída, nenhuma discussão que o Estado não fosse o player central nesse processo, né? Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, as redes se tornaram mais do que nunca proeminentes, e é por ali que a discussão da política e a cobrança sobre a eficacidade do Estado vai passar. Né? Então, quem não está acostumado com isso vai ter que se acostumar com isso, vai ter que passar a entender isso. Então, esse é o segundo ponto. E o terceiro ponto, eu acho que fica descortinado assim, uma gravíssima, para mim, a mais grave de todas, desigualdades que a gente poderia vir a ter que lidar. Eu acho, me causa um espanto gigantesco isso hoje não estar no ponto da frente da pauta de discussões, junto com a da questão da vacina, a questão do problema educacional numa sociedade da informação. Ou seja, a gente está criando pessoas que são absolutamente desiguais em termos de oportunidade, mas, principalmente, essas pessoas são pessoas que hoje não só não têm acesso à educação, porque, quando voltarem a ter, ainda vão ter acesso a uma educação dos empregos que estão indo embora, não dos que estão vindo. Então, isso é gravíssimo para o futuro do país, e a democracia vai se salvar com entregas concretas para as pessoas. Então, preservar a democracia, preservar o ambiente de negócio, significa que vai ter que haver entregas concretas para as pessoas, e isso passa diretamente para discutir esse tipo de política dentro de uma lógica totalmente diferente do século XX. É a lógica agora do século XXI. Então, eu acho que esse é um ponto central que deve ser adequadamente discutido junto, evidentemente, com a questão da pandemia, que está longe ainda de ser resolvida.
Mais uma vez, muito obrigada, Chris, muito obrigada, Thomas, muito obrigada, Marco, pelo debate, obrigada a todos que nos acompanharam nessa tarde, obrigada por todos que mandaram perguntas. E aí, o último recado que eu deixo é lembrar a todos que a FGVDAP também ensina o que faz. Então, quero fazer o último convite, convidar todos para entrarem no site da DAP e conhecerem o nosso MBA em Estratégia de Comunicação Aplicada. Muito obrigada a todos. Esse vídeo vai ficar disponível no YouTube. Obrigada. Obrigado. Tchau. Obrigado a todos.